Muita atenção nesse comentário, dá uma olhada nesse consumidor, pagando R$ 350 de energia por mês, morando sozinho. Uma geladeira inverter e um ar-condicionado inverter teria uma economia de pelo menos 35%. Ah, mas a peça de reposição do inverter era muito cara. Aí, ó, tá aí, ó. Eu provo pra vocês que já tá o preço do on-off. É por isso que eu falo, a vida só é dura pra quem é mole. Vem com o problema que eu dou a solução. Vai lá na minha bio, garante a sua vaga e compra um curso top sobre essa tecnologia pra você faturar muita grana.